Hyundai 30 2.0. Esse carro chegou pra gente para estar fazendo a troca da bucha da barra estabilizadora. Aqui, ó, tá entrando as buchas originais, tá saindo as paralelas. Tava dando folga e rangido na suspensão. O Júnior já tá fazendo a higienização aqui da barra. O Júnior tá higienizando a barra todinha aí. Depois vai estar higienizando as chapinhas que segura a bucha. Tá entregando o carro aí com serviço padrão Vigcar em perfeito estado para o cliente. Júnior agora tá dando polimento aí na barra estabilizadora. Júnior já finalizou a limpeza da barra e das alças. Já aplicou já a bucha nova, original. Agora vamos estar reinstalando no veículo. Júnior vai estar efetuando agora o torque correto do parafuso da alça da barra estabilizadora dianteira. Torque finalizado, agora vai estar encaixando o quadro para efetuar o torque correto dos parafusos do quadro. Júnior vai estar efetuando agora o torque dos parafusos do quadro e do calço do motor inferior. Vai.